de minha filha e de meu genro. Arthur, que os seus negócios prosperem dia a dia, para que vocês tenham a tranquilidade e a felicidade que merecem. Nesses tempos de grande dificuldade que todos nós vivemos, o homem honesto precisa de muita sorte para sobreviver. Saúde! Viva os nobres! Um pedaço de terra para ele cultivar! Perante mais de 100 mil pessoas no comício de 13 de março na Central do Brasil, o presidente João Goulart declarou em seu discurso que vai encampar as refinarias particulares e prometeu realizar as reformas de base, consubstanciadas na reforma agrária, no direito de voto para os analfabetos, sargentos das polícias estaduais, exército, é que é bom que acaba logo com essa bagunça. A intenção do governo em limitar o envio dos lucros das empresas estrangeiras que operam no país e nacionalizar a rede bancária. O discurso do presidente... Saúde! Nossa, seu Nové! Que você não quer? Fala, por quê? Que não? Falta tão pouco tempo pra gente casar. O que é essa pressa? Eu gosto de você. Quero você, Sérgio. Você vai ser minha de qualquer jeito? Por que, que não pode ser hoje? Fala. Para, Arthur. Tô ficando com a perna bamba. Que perna bamba. Papai tá olhando, ó. Pela emancipação econômica! Pela justiça. Você viu, Arthur? O Jango sublevando os sargentos. Eu quero ver o que é que vão dizer os generais. Não liga não, senhor Norberto. Não esquenta a cabeça com isso, não. Eu e Célia estamos aqui discutindo a cor dos móveis da cozinha. Já tô de saída, hein? Grande abraço. Importância não. Depois que a gente casar, aí você vai ver, aí vai gostar e vai se arrepender do tempo perdido, sua chata. Tchau. Um abraço. Tchau. Do teu pai, tá? Corre por aí o boato que Tucão vai ficar noivo de uma senhorita da Tijuca. Família. Donzela. Sim ou não? Você já contou pra ela qual é a tua profissão? Ela sabe quem é você? Você é muito ambicioso. Isso é bom. Mas você quer demais. Já pensou até em sentar na minha cadeira, não pensou? Vai em frente, rapaz, mas tome cuidado. Muito cuidado. Já comprou as alianças, Tucão? Justamente por isso é que eu vim aqui para pedir emprestada essa grana ao senhor. É mentira! Mentira! Eu tenho ouvido pela cidade! Eu sei que você gastou dinheiro da propina da polícia para comprar um anel de brilhante para sua gaiva! De brilhante! Sim ou não? Agora se vira sozinho, seu merda! Não quer casar com moça donzela? Se vira! Por favor, mestre. Eu pago. Eu juro. Isso aqui não é previdência social! Vai pedir dinheiro pros comunistas do governo pra ver se eles te emprestam! Vai! Vai! Isto aqui existe por
porque existe a lei. Ele do lado de dentro e nós do lado de fora. Não é, paixão? É. O dinheiro da polícia é sagrado porque é um acordo entre cavalheiros. Assim como o que a gente tem com os apostadores, que acertam na dezena, na centena, no milhar. E a gente paga. O jogo do bicho é uma coisa baseada na honestidade. Não gosto de ladrão. Não gosto. Sou patife! Eu errei sim, mestre. Mas não sou ladrão nem patife, não. Ele vai fugir. É melhor segurar ele. Deixa! Nossa reportagem informa que volta o comando militar. Nossa Senhora! Feitas na reunião do Clube dos Sargentos, um ato de subversão e atenta contra a disciplina e hierarquia militar. Mas você sabe que eu tô cagando pra hierarquia militar? Põe uma música nessa porra! Nico, vê se não gasta tanto sabonete aí não, que esse troço aí tá caro, hein, malandro? Isso é Nico Sabonete? Sabonete das estrelas, já. Bom dia, doutor. Foi bom encontrar o senhor. Pra saber se é verdade o que a sua empregada falou. Cartão aí, é? Nossa, é pior que sanguessuga mesmo. Nico, vai lá embaixo, espera eles que eu pago eles até o fim da tarde, senão eu não vou sair daí hoje. Eu quero ver como é que você vai se arrumar. Bom dia, doutor. Gostou de dar um anelzinho de brilhante pra noiva? Pra saber se é verdade o que a sua empregada me falou. Hein? Agora vai ter que convidar os homens pro casamento. Vai lá rápido, Nico. O senhor precisa do meu voto. E que é candidato a uma vaga de governador. Cercado de sete lados. Invertido, é? Ontem quanto? Deu 500 cruzeiros. Ah, oi. Oi, doutor. Tudo bem? Tive um sonho. Eu chegava em casa, abri a porta. No que eu entrava no quarto, um bicho enorme, semelhante a um gato, pulava pela janela. Que sonho é esse? O que, que eu devo jogar? A mulher estava no sonho? No sonho, ela acordava, me olhava e fazia miau! Ah! Vai ver que quem pulou então foi o gato Ricardão, né? Eu aconselho a jogar no viado. Viado? Nem que seja por causa do chifre, né? Hein, vai? Não leva mal não, compadre, mas cerca esse viado aí de tudo quanto é lado. Viado é bom porque dá todo dia, né? Thank you.
amigo. Tu tá vendo o que eu tô vendo? Olha isso aí. O quê? Nico, porra, tu não tá vendo? Tá vendo o quê, porra? Um avestruz, Nico. Onde? Ali, olha lá. Ali onde? Aqui. Tá louco? Bota tudo na avestruz. Te falei que era besteira. Pronto, tudo na avestruz. Tchau. Essa gostosa nunca tinha aparecido por aqui, hein? Gamão em tirra. Ai, meu Deus do céu. Olha, eu botei uma insolação, né? Eu não acredito no que eu tô vendo. É hoje o dia, né? Cobra, cabra na parede e a borboleta 1964. Pô, é leão. É leão. Ô, Nico! Nico! Nós temos que jogar tudo no 1964, Nico. O sonho bateu certinho, meu irmão. Olha só. O avestruz, a cobra, a cabra e a borboleta. É leão, Nico. Eles me falaram, Nico. Tá, quanto é que tu tem de tá grana aí? Completamente de porre, pô. Quanto é que tu tem? Que de porre, Nico? Hoje é dia do leão. Hoje, 31 de março de 1964, Nico. Você some uma semana inteira e agora vem aqui tirar o dinheiro do bebê? Que tem o cu com as calças? Vai dar sim, que é importante, é putucão. Nico, a criança vai nascer e o dinheiro pro médico e um enxoval. Para, Nico! Para, Nico! Me dá dinheiro! Me dá uma gestão, Nico! Calma, Nico! Não tem uma violência, Nico! O que é? Não precisa disso, compadre. Comandante, me dá licença. Comadre, calma. O Nico é muito bruto, comadre. Ele... E bruto? Ah, calma, calma, Nico, pelo amor de Deus, calma. Eu não sabia que o dinheiro. Eu não sabia que o dinheiro era da criança, comadre. Se eu soubesse, eu não ia ter nem coragem de entrar aqui dentro. Pelo amor de Deus, o que que há? O dinheiro é da afilhada. Fica calmo. O problema é meu, Nico. Quem tem que resolver essa história sou eu. Eu vou resolver. Fica calmo, todo mundo. Resolver isso aí, custe o que custar. E se por acaso acontecer alguma coisa, acontecer algum negócio comigo, aí vocês... Deus permita que não. Eu juro a vocês que o pouco que eu tenho, Nico, é pra criança, é pra filhada. Eu juro por Deus, comadre. Conta essa história de novo, Tucão. Não tem nem o que contar, Nico, vambora. Deixa eu me vir, eu dou um jeito, a gente arruma esse dinheiro de outra maneira, vambora. O que que é, Tucão? Não é nada, comadre. Eu não queria falar, comadre, mas é... Comadre, eu roubei, sabe? É isso, eu roubei sim. Mestre Cacareco tá me acusando, dizendo que eu tenho que pagar isso aí hoje. Roubei, mas foi por caridade, comadre. Juro por Deus, juro a você. Foi pra ajudar um companheiro nosso da escola que tava precisando de dinheiro, tava... A filha dele precisava de remédio, a gente acabou roubando pra ajudar essa criança, comadre. Uma criança que tava sofrendo e Mestre Cacareco agora tá me acusando de traição, tá? Já disse que eu sou um marginal, um bandido, um patife. Calma, Tucão. Não dizer nada, Deus é grande, ele vai... Há de me ajudar. A gente vai dar uma solução. Coitada, né? Ela é tão boazinha, bobinha, né? Também tu exagerou, pô. Eu pensei que tu ia chorar. Por que que tu não diz o bicho e vira artista, hein, Tucão? Mete na tua cabeça. Vencer nessa vida tem que ser malandro, tem que ter esperteza. Tem que fazer os outros te verem como uma ovelha, mas sentir que no fundo tu é um leão.
E ter mãos de veludo. De repente, se precisar, você faz surgir entre os dedos uma gilete. Isso. Aí você pode acariciar, machucar com a mesma delicadeza, Nico. É, porra. O amigo aí é surdo, não é? Sim, sim. Totalmente surdo, desde nascimento. E também mudo, hein? Gringo, torcedor do Boca Júnior, deve gostar de uma bomboneira. Quanto tem de grana aí? 3 mil. Coitado do neném. Tá arriscado perder enxoval. Ô, Carlos Gardel, para esse carro aí. Diz uma coisa. Quanto é que você já faturou até agora de grana? 9 mil. Tem certeza? 10 mil. Calmamente, sem que ninguém perceba, você vai me passar essa grana aí. Celebrar um pacto entre países irmãos, Brasil, Argentina. Diz que ele vai curtir para levá-lo, por favor, não me haga nada. Pensa que você está fazendo um investimento. Tucão promete, Tucão cumpre. Passa essa grana, gringo. 10 mil, Nico. 10 mil mais 10 mil, teu, vai lá, faz o jogo. Acredita na sorte, compadre. Vai dar 1964 L1 na cabeça, pai. Se a sorte quiser, ela vai querer. Nossos problemas estão resolvidos. O jogo tá feito, Gardel. Aproveita agora e canta um tango, Gardel. Canta um tango aí pra relaxar. Aquele bonito, Uno. Uno busca cheio de esperança. Dezena do primeiro prêmio. Meia dúzia. Primeiro prêmio. 1964. Ah. Leão, tá muito carregado? Segundo. Muito. 8. Tem um cagão aí. 4. Cercou 12. O bicho pelos 12 lados. Vai dar um cifrão. Esse dentro. Fala. Hoje eu não estou num bom dia. 100%, cão. A sorte está te sorrindo. Segura ela firme com as mãos. Bem firme. Vamos ver se você chega ao fim. Pague o Tucão. Um dinheiro. Ele não gosta de cheque, gosta de sentir o cheiro das notas. E não desconta a dívida, não. O anel de brilhante é presente meu para a noiva dele. Eu sinto muito, cacareco, mas o presente da minha mulher quem dá sou eu. Isso não aceita por quê? Tem vergonha que um velho bicheiro ajude você? Eu te tirei da merda. Fui um pai para você. Te dei uma profissão decente. Olha pra mim! Olha pra mim! Se não fosse eu, você hoje seria um assaltantezinho de merda! Cuidado, Tucão. Cuidado. Um dia, a casa cai. Excelência.
perde a vez, meu. Tem que ser agora ou nunca mais. Não adianta, o Cacareco não vai vender um ponto pra nós. Eu vou obrigar ele a vender. Digo pela última vez. Quer ser meu sócio ou não quer? Metade, metade. Hã? Tá bom, Dutão. Eu topo. Dutão, eu vou contigo até o fim, porra! Sabia que eu podia contar com você, compadre. Nós vamos comprar um ponto do Cacareco. Você vai ver só, isso vai ser só o começo. Garanto que daqui a 5 anos, nós vamos estar entre os maiores banqueiros de bicho da cidade do Rio de Janeiro. Eu e você, você vai ver. Gerais estão marchando pro Rio! O Jango se fudeu! Viva a Revolução! Senhores, graças a Deus, a pátria está salva! O exército vem aí para acabar com essa baderna, para acabar com a corrupção, para acabar com os comunistas no governo que querem entregar esse país a Cuba e a Rússia! Viva a Revolução! Que nasceu uma revolução, perfura gente de paixão. Você é um país todo de plástico, meu bem, agora vem o drástico. Que nasceu uma revolução, perfura gente de paixão. Troço, Maria. Eu senti que tu ia ser minha. Eu também. Agora. Tão gostoso. O que é você? Marília, abre, meu amor. Marília. Marília. O que é você? Quero te abraçar, Marília. Quero te dar parabéns. Eu quero fazer de você uma estrela, Marília. Eu quero fazer de você a estrela do Brasil, Marília. Menina, a bumbum virou. Luiz. Meu filho. Luiz. Né? Luiz? Luiz? Põe Getúlio, tio. Getúlio, rapaz. Getúlio é que é nome de gente importante, é nós, velho. A gente tem um filho desse. Então põe o quê? Não, Nat King. Ah, não, eu vou Nat King. Ah, tá de brincadeira. Nat King. Bota. Deixa eu ver. Nat. Arthur? Arthurzinho? Aí, não é bom? Arthur é bom, nome de rei. É bom. Márcio. Aí ele sorriu, ele concordou. Ele gostou. Márcio. É? Márcio? Ô, Márcio. Marcinita. Thank you.
Falou com ele? Falei. Vai poder me receber? Talvez. Depois da reunião. Esse PP que vocês estão pedindo é muito alto. Cacareco, a revolução veio para acabar com a corrupção. 300 por semana não é nada e você sabe disso. Vamos ver quanto tempo isso vai durar. É para valer, Cacareco. Subversão e corrupção não vão ter mais vez. Tá legal, eu pago, pago. Ainda bem. Mas continua achando muito caro. Caro. 300 mil por semana. Tá pensando que eu tenho uma mina de ouro? Os rapazes trabalham pra quê? Pra juntar 300 mil por semana pra dar pros rapazes do Paixão. Cacareco, você não vai se arrepender. Arrepender o quê, rapaz? Nunca não... perdeu comigo. Não vai arrepender, o cacete não vai arrepender. Sob protesto, Paixão. Sob protesto. Cacareco, você não vai se arrepender. Conta comigo. Recebeu meu recado, mestre? Recebi. Não vendo nenhum ponto do meu território. Espera aí, mestre. Seu território é grande demais. Só tô querendo um ponto só. Vai embora, menino. Já ganhou, não ganhou? Vai gastar, vai. Depois volto aqui pra pegar mais. Espera aí, meu dinheiro é igual ao dos outros. Eu sei. Eu te conheço muito bem. Quem foi que te tirou do orfanato? Quem foi que te deu emprego? Eu te conheço muito bem. Você vai querer um ponto, depois outro, mais outro, mais outro. Nada disso, mestre. Eu tenho respeito pelo senhor como se fosse o meu pai. Tá pensando que eu sou otário? Não vendo! Se quiser continuar como meu empregado, eu esqueço essa conversa. Tá velho, Cacareco. Bode velho e teimoso. Merda. Tá vendo? O erro foi pedir, Nico. Quem pede tá precisando, já começa por baixo. Eu avisei, não avisei. Tinha razão. Não tem jeito, não. Vamos juntar nosso pessoal e partir para a guerra. Mas vamos tarde. Vocês agora trabalham para o nosso grupo. Divine Associados, onde eu e meu sócio Nico, meu compadre, somos as maiores autoridades. Nós estamos iniciando aqui, se Deus quiser, uma união de muito trabalho e de muita prosperidade. E eu conto com todos vocês. Certo. No começo vai ser difícil, mas os tempos estão prometendo muito. Afinal, esse é o negócio mais honesto do país. Todo mundo já sabe o que fazer, é só fazer como manda o figurino. Porque escreveu não leu, minha gente. O pau vai comer brabo. Tá certo? Tá certo. Tá certo. Tá certo. Tá bom, hein? O movimento tá ótimo hoje. Agora, carregaram um pouco na vaca. Acho melhor descarregar um pouco. Não, tá bom assim, a gente banca. Professor, vamos lá, Gazelito. Até logo. Tchau. Centena. Centena. Três. Três. Milhar sete. Milhar sete. Sete. 7.349. Quinto prêmio. Quinto. Unidade 5. Unidade 5. Dezena 10. Dezena 10. Centena 2. Centena 2. Milhar 1. Milhar 1. 1.295. Tá correto? É isso mesmo. Tá vendo, porra? A gente não pode descarregar noutra banca, não. Tem que segurar e correr o risco. Porra, bancamos tudo e deu avestruz, o bicho da banca, porra! Tá dando risada aí, mas nós demos sorte que deu avestruz. Tivesse dado vaca, a gente tinha se fudido aqui. Nico, mete na tua cabeça. Quem joga com a sorte é o apostador. De hoje em diante, nós vamos começar a descarregar em bancas maiores, hein, gente? Tá bom? Vamos ouvir a voz da experiência. Momento, por favor. Jefe, por favor, jefe.
Hay unas personas importantes que quieren hablar con usted. Boa tarde. Boa tarde, meu amor. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Linda você. Obrigada. Doutor, este aqui é o deputado Farias. Ah, muito prazer. Tudo bem? Tem passagem. A gente queria te apresentar uma pessoa muito importante que você deve conhecer. É, sim, senhores, sim, senhores. Vamos ao encontro da ordem, porque o progresso somos nós. Tudo está muito melhor. A mão de obra está muito mais barata. É o que eu sempre disse. O país precisa de um militar no governo. Um homem que seja forte. Olha, nas próximas eleições, eu vou me candidatar ao senador. Mas cedo ou mais tarde poder vir para as nossas mãos mesmo. O país está organizado, pacificado, a economia em ordem. Então tudo vai ficar muito mais fácil. Doutor Faria, não precisamos nem dizer aqui que a sua campanha já tem patrocinador, né, Nil? É, isso aqui fica entre nós. Não é, Nil? Claro, doutor, claro. Vocês estão se esquecendo do cacareco. Como é que fica o cacareco? Deixa isso comigo. Cacareco tá velho, todo mundo sabe disso. Tribo sem chefe não vai à guerra. Sem guerra não há mar revolto. E sem mar revolto, onde é que nós vamos pescar? Eu sou filho de português. Viva os dois, Brasil! E o afilhado, como é que é? Estão cuidando direitinho desse afilhado aí? Ah, olha, hein? Seu primeiro filho vai ser uma menina e eu vou ser o padrinho. Se Deus quiser, compadre. Trouxe a minha arma. Será que esse filho da puta é quem? Obrigado, Cacaré. Vambora, manga larga! Pera! Essa mulher tá cortada, é o número da sepultura daquele cantor que morreu ontem. Deu na televisão, tá todo mundo correndo atrás dela. Só dá até 20, compadre. Mais que isso não dá, não. Sinto muito, tá bom? Um abraço. Alô? Como é? Puta que pariu, Nico! Estouraram contra o professor, mataram ele e o Oneto. Começou a guerra. É uma difícil. Bora. Bora. Vamos pra mim, agora ele vai ser bom. Sujou, sujou! Puta!
mas uma santa do milagre brasileiro. Com óleo eu levanto Kama Sutra financeiro. Sobe tantan, sobe tantan. Dá vontade de ajoelhar os pés dela e rezar. Impressionante. O que você acha? Ele é preciosa. Preciosa, não é? Divina, maravilhosa. Vivendo ao descoberto, eu sei que sempre é certo. Investindo no amor, o lucro é esperto. Você manda, tudo certinho? Vou apresentar aqui dois amigos, o Tucão e Nico. Prazer. Importantes empresários. Prazer. Muito gosto. Ao deputado aqui, ó. Nosso futuro senador, Iguiçá. Ô, Gama, vem cá. Sim. Fala uma coisa com você, Rafa. Nós estamos precisando de um favorzinho, senhor. É o Cacareco. É demais, tá exagerando. É, acho que era importante agora uma campanha na imprensa. Tá entendendo? Delegado Paixão, o senhor tem a dizer a respeito dessa guerra recentemente deflagrada no mundo da contravenção? Anota aí. Isso aí é... é coisa do Cacareco. E por trás de tudo isso tá... estão as drogas. O tráfico de entorpecentes. Experientes e habilitados executarão uma lubrificação do motor e do chassi com óleos e graxas especiais que garantirá mais anos de vida ao seu carro. E eis a última... Olha lá o pilantra do Farias aqui na televisão, olha lá. O governador e o secretário de segurança ficaram informados agora que representa... O Cacareco está puto mesmo, hein? Eu acuso o jogo do bicho de fazer parte do crime organizado. E acuso o banqueiro Cacareco de ser o cabeça dessa organização. Você precisava dar uma demonstração de força, Tucão. Força! Demonstração de força é isso aqui, né? Com isso é que é demonstração de força. Que lindo, né? Ele tá tão bonito. Tá até ficando famoso. Sabe que às vezes me dá medo de perder ele? Assim, com essa barrigona. Porra! Espalhar que eu sou traficante de droga é sacanagem! Calma, Cacareco. Calma. Te escolheram pro meu lugar, Tucão? A gente pode resolver tudo isso em família. Nós só queremos uma parte do teu território. Tu já tem Ramos, Bom Sucesso e Olaria. A gente fica com Ramos, tu fica com o resto. A zona de Ramos é minha! Por quê? Você ganhou assim? Ganhou na marra, não foi? Não grita, mulatinho!
Isso já foi decidido há muito tempo pelos cinco grandes e está até na história do Brasil. O que vocês têm que fazer é desocupar os pontos do meu território. Fechar. E aí fica tudo 0-0. E aí a gente conversa. Negativo, Cacareco. Só entra um jogo para ganhar ou para perder. Não vendo, não cedo e não dou. A zona de Ramos é minha. Eu gosto de ver vocês lutando, a juventude batalhando, lutando. Gosto. Isto renova as minhas forças perdidas. Vocês vão ganhar. Eu sei disso. Mas não por muito tempo. Um de vocês vai trair. Cuidado. Cuidado, Nico. Vai lá que lá vai pá! Cadelito! Sai daqui, cuidado, que dá, cuidado! Nasceu, chefe. É menina. A minha não tinha dito que ia ser menina. Hein? Nasceu. Lindona. Nasceu. Nasceu a filha do rei do Rio, Guidoca. Meus queridos imperianos, é com muita satisfação e com o coração cheio de emoção que eu assumo a presidência da nossa escola. Não é preciso nem dizer que eu trabalhei com muito afinco e com muita dedicação para que nossa escola brilhe cada vez mais na avenida. Enquanto eu for presidente, na minha gestão, eu garanto a vocês que eu vou trabalhar com todas as minhas forças, para que nós sejamos Vambora. Cada vez mais e mais os campeões do carnaval. Muito samba no pé e muito dente na boca. Vamos lá! Aizinha, minha filha, você já está na piscina, meu Deus. Bota aí. Vai lá pra cima te arrumar, sobe lá. Vamos, você tá atrasado, os convidados já vão chegar, minha filha. Vambora. Só vai me dar uma estrela de cinema hoje, pelo amor de Deus, hein? Vamos, sobe, minha filha, você tá atrasado. Vambora, vai. Eu pedi pra suspender essa palhaçada, vai. Eu cuspi no chão a porra, os convidados já estão chegando. Ai, que caponice, eu não pedi uma festa assim. Você não entende disso. Ah, não queria. Vamos. Tá olha o chão, menina, cadê a sua toalha? Sobe, Thaís, você tá atrasada, minha filha. Oi, que doca. Já foi ver aquela parada? Chefe, uma coisa, aniversário da Taizinha. Não tá?
Tá linda. O Arthur também. Naizinha, você é meu tesouro. Você é a coisa que eu mais amo na vida. Festa falsa? Ai, mas você fechou, meu. Ah, você chegou. Você é a Célia? Essa é a Marília. Aquela cantora famosa que eu tinha te falado. Prazer em conhecê-la, viu? Esse é o Dr. Farias, delegado Paixão. Você viu a Taizinha por aí, meu amor? Dá licença que eu vou procurar minha filha, que é aniversariante. Essa é da avó. Linda festa, né? Sim. Obrigada. Fique à vontade, a casa é de vocês. Papai, me empresta o carro. Papai, me empresta o carro. Tô precisando dele pra levar minha garota ao cinema. Esperando por tua resposta, sim ou não? Quem pode estiver aqui dentro, Marília? E aí, vai entrar no negócio ou não vai? Ai, mas eu não vou tratar do negócio aqui dentro do banheiro. Você sumiu. Não consigo te encontrar. Quê? Quase 6 meses que não te vejo. Ok. É porque eu tenho trabalhado muito, Marília. Demais. Por isso é que eu não tenho te procurado. Não faz isso comigo. Você pensa que não precisa mais de mim? Não é nada disso. Eu sonho com você todas as noites. Marília, a gente não pode fazer isso aqui. Isso aqui é minha casa. É uma casa de família, Marília. Dividir isso que é a minha parte. Chegou a hora. Amigo, que isso? Quem foi que botou minhoca na tua cabeça? Não é minhoca, não. Tá, não é minhoca, não. Eu quero dividir no meio. Meio mesmo. Eu quero me sentir independente. Nico, não entra nessa que ainda é cedo, Nico. Não faz besteira, pelo amor de Deus. Calma. O que você tá querendo, Nico? Fala pra mim. O que é, compadre? Fala pra mim. Nico, tu te lembra? Lembra daquele dia que eu sonhei? 1964, Nico, lembra? Eu lembro. Nós ficamos ricos? Eu lembro. Milionário? Lembro. Pois foi ali que nós começamos, Nico. É? É. Agora, eu nunca te falei nada. Nunca te falei nada. Quero que você saiba. Se não fosse a força que você me deu, Nico, não fosse a força, eu não sei se eu tinha conseguido tudo que eu consegui. Te juro por Deus, eu tô te falando como irmão, como compadre. Entende uma coisa? Nico, nós dois juntos,
somos fortes. Separado nem tanto. Hã? Não deixa triste o teu compadre, pelo amor de Deus. Vamos fazer isso com o Tucão. Tá? Dá um abraço. Eu vou te pedir uma coisa que você não pode negar. Você não pode negar. O que, que você quer? Ah, a tua Thaizinha casar com o meu Marcelo. Mas a Thaís, pera aí, amigo. A Thaís é muito criança, amigo. Esquece isso aí, é muito cedo ainda, amigo. Você tá negando? Não tô negando. Por quê? Não tô negando. Não, então. Tá bom, Nico, eu te prometo. Então, a Thaizinha vai se casar com o Márcio. Tá bom? Prometo, palavra de Deus. Prometido! Um abraço, então. Você sabe o que, que o Nico teve a ousadia de me pedir durante a festa, Sérgio? Pra casar o Marcito com a Thaizinha. Vê se tem cabimento. E por que não? Você é engraçado, Sérgio. Você dá pergunta? Preparei a Thaizinha para casar com uma pessoa, com um homem de bem. Um homem decente, bacana, do society. Não com o filho do Nico Sabonete. Vocês dois são iguaizinhos. Farinha do mesmo saco. Nosso filho Marcito tem que ser doutor. Por que, você bebeu tanto, hein? Não, você que tá vindo assim. Você, eu tô perfeitamente bem, você. Eu tô bem. Tá vendo? Tá ótimo. Senta aí, vai. Vou fazer um café pra você. Você tá muito esquisito, hein? Esquisito por quê? Esquisito, sim. Você sempre foi de bebê, Nico, mas não desse jeito, se arrastando pelos cantos. Eu tenho que te trazer em casa. Que é, hein? Não tá satisfeito? Não tá contente? Não, não tô. Por quê? Você é uma cegona, né, Tereza? Você é uma cegona de bengala branca. Não fala assim comigo, não. A gente não tem conversado, a gente não tem saído, a gente não tem trepado. Tereza, eu te amo. Esse negócio de trepar é outras conversas. Que é, então? Você não vê como é que ele me trata? Ai, meu Deus, é o Tucão. Há 10 dias que você tá falando do Tucão, Nico. Não é possível. Que tem o Tucão? Ah, que ele sai no jornal que você não sai uma bobajada. Nico, você tá com inveja do Tucão? Eu tô. Mas ele é seu amigo. Que amigo e amiga é assim? Como é que eu não tá nunca vindo? Não sei como é que eu vim ver. Eu tô vendo isso agora, não sei. Me trata como empregado dele. Ele manda e desmanda. Eu sou o banqueiro Nico Sabonete. Eu sou o banqueiro. Não sou empregado de ninguém, não. Eu não vou participar disso, Marília. Não adianta. Bicho e droga não se casam. Bicho é um negócio decente e droga é um negócio sujo. Isso é uma questão de ética. Os tempos mudaram, Tucão. E uma questão de modernidade. É isso. Quero dizer, é o que as pessoas estão querendo. Sabe o que eu acho? Você está ficando velho cedo demais. Minha vida está sentada, Marília. Minha filha está crescida, a casa está organizada, os negócios estão crescendo. Eu já arrisquei muito na vida. Agora eu quero paz e sossego. Tudo bem. Então vamos a escolher outra pessoa para o teu lugar. Depois não fique chateado comigo, viu? E me perdoa. Tá me ameaçando?
seu sabonete? Por aqui, por favor. Doutor Rui, Nico Sabonete, aliás, Antônio Santana. Ninguém conhece. Eu garanto que Nico Sabonete já ouviu falar. Claro, conheço. De nome? O Paixão me falou sobre seus novos interesses. A quantidade é grande. O risco também. Sim, mas a cobertura já está montada, não é? Claro, Faria, claro. O preço terá que ser alto, mas o retorno certamente será recompensador. Ainda mais com a estrutura que vocês já dispõem. Então era sobre isso que você queria falar comigo? Mas claro, Sabonete. Nós estamos precisando de uma pessoa que não seja eu para tomar conta desse negócio. Tucão tá sabendo? Não, não. Agora, se você topar, nós apoiamos. Mas eu entendo de bicho, de droga, não. Tem problema nenhum. Você entra com os pontos, nós com a mercadoria. O faturamento é alto. Se o Tucão não topar, nós compramos o território dele todo. E até a alma. Não, eles vão acabar com a gente e eu não tô afim de voltar pra merda. Eu quero entrar nesse negócio. Mesmo que a gente tenha que dividir o território. Calma, Nil. Não entra nessa, não. Eu vou te falar como amigo. Eles vão fazer você virar empregado deles e quando você não servir mais, você vai ver só. Tu vai virar presunto, vai aparecer numa vala aí dessas do Rio de Janeiro aí. Aí quando pintar sujeira, aparecer Nico Sabonete preso como traficante de drogas. Porque não é o nome do Paixão que vai aparecer em jornal nenhum, não. Tu sabe disso. O que é que tu vai dizer pro Marcinho? Com que cara que tu vai olhar pra ele? Fazer um trato, Nico. Você rejeita esse negócio e assim que passar esse arroxo aí, a gente divide o território em partes iguais. Combinado. Vou falar pro Paixão. Não precisa não, Nico. Já falei com ele. Bom, você falou antes de me consultar, pô? Falei porque eu sou teu amigo, pra te ajudar, Nico. Pra te defender. Afinal de contas, pra que é que servem os amigos? Ó? Não pode ser nada não, gente. Nós vamos reconstruir tudo. Pedra por pedra. Deixa eles. Toca esse carro aí pra lá, vambora. O que que há, gente? Nós estamos pagando vocês em dia, tudo certinho, tudo direitinho. Vocês estão querendo ferrar a gente, Paixão? O que que há? Vocês estão pressionando a gente por quê? Por que vocês romperam esse acordo? Não é nada disso, Tucão. Isso é lá de cima, da capital. E olha da capital, porra, eu não acredito nisso, Paixão. Não acredito. Vocês estão pressionando a gente. Essa aqui é a verdade. Isso é tudo passageiro, Tucão. Mondinha, mondinha. Meus queridos, como é que eu vou poder explicar isso para vocês em poucas palavras? O país está afundado no caos. Nós prometemos combater a corrupção. Então nós temos que cumprir, pelo menos publicamente. Nós também temos que mostrar serviço. Para de jogar a conversa fora, Faria. Para com essa baboseira, com esse papo furado para cima de mim. Bicho e droga não combina. Droga espanta o apostador. Um negócio mata o outro, Faria. Ou vocês respeitam o acordo ou não tem jogo. É isso, só isso. Vambora, gente. Bora, Doc. Meu amor. Marília, tudo bem?
Oi, Rico, tudo bem? Comigo ninguém vai acabar, Maria. Eles não vão conseguir acabar. Me escuta, eles são mais fortes. São mais fortes, eles são uns merdas. Eu não vendo minha alma ao diabo. Eu sou mais eu. Eu sou livre, Maria. Por isso que eu sou tucão. Dá licença. Cretino. Cabrão! Imbécil! E não me procure mais, viu? Subsimovida! Vambora. Senhores, que situação desagradável. Será por pouco tempo. Sejam bem-vindos. Seu Tucão! Maravilha! Moçada boa! Injustiçada! Como sempre, quem sofre são os mais fracos, não é? Seja bem-vindo, seu Tucão! Pode contar comigo, gente boa. Seja bem-vindo! Conte comigo, hein? Fica aqui com esse jogo que eu vou. Ah, já vai? Oi, pessoal. Como é que tá, rapaziada? Oi, mestre. Tudo bem? Então. E aí, Tucão? Tá belo, tá legal. E aí, Nico? Opa. Tá belo? Legal mesmo. Aí. Tudo certo. Da Marília, tá bom. Macio, né? É. Louco pra vir, mestre. Ah, não. Deixa eu trazer ele comigo. Trouxe. Tá morrendo de saudade. Não quero que ele me veja aqui, não. Aí, não. Nico, tá tudo aí. Estão escancarando. Nossa, só dá tucão. Ninguém fala de você, Nico. Isso acontece porque você fica dando a cara. Parece estrela de televisão. Quem fazendo pose, que... dando entrevista. Quem dera que fosse. A gente devia ficar calado. Calado nunca, ele é estrela. Cala a boca, porra. Vai, dá um giro, dá um giro. Calma, calma. Ô, Nico, você tá sendo injusto comigo, compadre. Você sabe que a gente não tá preso aqui por causa disso. Eu não quero nem saber. Resolve dar um sumiço na gente. Vai reclamar com quem? Isso não tá acontecendo mais no país há muito tempo. Ah, tá se exibindo aí. Aí o pessoal fica de olho grande, fica com inveja da gente. Deixa pra lá. Quem pode, pode. Quem não pode... Ah, eu me sacudo. Me sacudo de um sócio que não sabe levar bem nossos negócios. Você tá metendo o pé pela mão. A gente devia ter aceito a proposta do Paixão, porra. E você não se esqueça que metade do que a gente tem é meu, Tucão. É meu! Compadre, por que essa raiva comigo? Tá ok, ok. Eu vou esquecer em nome da nossa amizade. A grana não, isso é inveja. Sempre foi metade meu, metade dele. Sempre fui justo com ele. Agora tá com esse problema. Mas é meu irmão. Eu gosto dele, Kidoca. Mas daqui pra frente, do jeito que vai, as coisas vão ficar pior. Diga a Marília que eu quero falar com ela. Manda ela vir aqui. Pensei que eu não fosse mais te ver. Que isso? Com saudades. Eu também. Puxa. Que lugar mais feio, sujo. Não gosta. Coitadinho. Marília. Nossa. Dar um passo para trás, para depois avançar dois, sinal de inteligência. Claro.
Negociar. Sempre negociar. Nos negócios. E no amor. É o que nós temos feito a vida toda, não é? Claro. Marília. Por isso continuamos juntos. Você não acha? Você tem que me tirar daqui dessa espelunca, desse buraco, Marília. Diga ao Paixão que eu quero falar com ele. Quando eu sair daqui, eu acerto os detalhes. Tudo bem. E você precisa me quebrar outro galho, Marília. Eu preciso deixar. Deixar um sacana na cadeia. Um sacana que tá me atrapalhando. E que vai me atrapalhar a vida, Marília. Sai! Deixa ela passar. Arthur, culpado. Pelo amor de Deus, me ajuda, compadre. O que eu faço? Uma Teresa, soubendo dessa canalice, dessa alta traição que fizeram comigo. Mas não fique chateada, não, que nós vamos tomar uma providência. Você vê, a gente pensa que todo mundo é leal e honesto como a gente, né? Quando, mas só Arthur? Tem pilantra nesse mundo. Quando? Amanhã eu tomo uma providência, senhor. Não fica preocupado. Vamos, senta ali. Senta ali com a senhora. Vem. Faz favor. Vem com a gente. E o teu pai, Márcio? Ficou preso. Dizem que ele matou um homem, tal de Cacareco. É mentira. Minha gente, finalmente eu estou de volta. Agora sim, declaro aberto o carnaval. Vamos lá, meu povo, vamos lá. Tucão, a tua liberdade. A nossa. Senhores, eu sinto decepcioná-los, mas infelizmente não vai dar para fazer negócios com vocês. Por favor, eu peço que vocês não contem comigo. Como já disse a Marília, eu tô ficando velho. Mas não, otário. Olha a porta daí! Olha a porta! Vai! Aqui tá bom! Não! Não! Não quero mais, não quero mais! Não vai agora! Não vai não! O que é? Não vai não! Para com isso, para com essa palhaçada. Eu peço pra você tomar conta da menina, você fica ensinando besteira pra ela, é o que dá. Fica frio, Tucão. Tá tudo sob controle. Ninguém vai chegar perto dela, não. Isso é só uma brincadeira. Minha princesa, para com essas besteiras. Boxe, boxe é coisa pra homem, minha filha. Ouve teu pai, vá. Se você parar com essas besteiras, minha filha, eu arranjo um presente pra você. O que você quer? Nada. Eu te pedi, você não fez. Ah, mas tá sendo providenciado, você sabe disso. A justiça tarda, mas não falha, né, Doc? Eu prometo a você que eu mando soltar o Nico aqui. Jura que é verdade? Juro, pra você eu juro tudo, eu faço tudo. Thank you.
lado dele, né, pai? Eu? Não. Foi te enrolando, foi deixando. Por quê? Ele era meu amigo. Mas eu te prometo uma coisa. Nunca mais ninguém vai enrolar teu pai. Porque o teu pai botou o meu na cadeia. Mas eu não tenho nada com isso. Tem sim. Você é filha dele. Thaís, não dá. Eu tô confuso. Não dá, não dá. Tchau. Peraí, porra! Não dá, Thaís. Não fica assim que não dá. Olha aqui, Thaís. A próxima vez que eu pegar esse moleque dentro da minha casa, eu vou mandar dar uma surra nele. Você ouviu? Não vai precisar. Seu mentiroso. Você é o culpado. Olha o respeito comigo, Thaís. Eu sou culpado de quê agora? Vamos parar com isso? Thaís, respeite seu pai. Você, mãe, só dá razão a ele. Foi ele quem botou o tio Nico na cadeia. Mas essa menina tá com febre. Ela tá doente, ô Célia. Manda chamar um médico, alguma coisa. Chama a polícia, mãe. A polícia pra prender um criminoso. Olha aqui, olha o respeito comigo, Thaís. Você é de menor, tá bem? Respeitar você? O Márcio rompeu comigo por sua culpa. Bicheiro desgraçado! Thaís! Deixa ela falar, deixa ela falar, deixa essa menina falar. Eu sou um homem honesto, não devo nada a ninguém, não temo ninguém, compreendeu? E vamos encerrar esse assunto aqui nessa casa. E você não me sai de casa, não me põe os pés na rua, enquanto eu me pedir desculpas. Eu pedi desculpas? É você, você sim, é. Nunca, nunca, jamais! Cala a boca, Thaís. Você tá pensando que eu sou mamãe pra ficar ouvindo teu papo furado? Eu quero ver você morto e enterrado. Cala a boca. Só assim eu vou ter paz. Cala a boca. Thaís! Thaís! Abre essa porta, Thaisinha, minha filha! Oh, minha santinha, abre essa porta, pelo amor de Deus! Thaís, apertou a porta! Não é nada disso, minha filha! Por favor, abre essa porta, Thaís! Sacrifica tanto pela educação dos filhos, daí dá nisso que dá. É verdade o que ela falou? Ah, claro que não, Zé. E olha de frente. Não mente pra mim, Arthur. Ela disse que pra você não está, não vai estar, nem nunca estará. E falou... subdesenvolvido. Subdesenvolvido. É. Tem alguma coisa errada comigo, Kidó? Não, tá belo. Tá belo. Isso é legal, pelo menos comigo, né? Você é meu irmão mesmo, compadre. Só você. Eu vou andar, vai-te embora, hein? Tá tudo bem, chefe? Tudo bem. Não vou cair na armadilha que você tá me armando. Não vou! Não vou! Mas sim! Vai, vai, vai! Vai, vai! Ele tá solto! Thaís! Thaís! O que foi, Arthur? Cadê a menina? Cadê? Ai! Merda!
Thaís! Produtora de cinema que fechou. Cinema? Uhum. Tá bom, hein? É? É. Tá achando, não? Ah, tá mesmo. Bom, é. Aquele muro lá de fora precisa tapar, mas... dentro, bom. Pode deixar, não vou esquecer, não, né? Mas como se dá lá, né? Opa! Não tem do que reclamar. Olha só, tem tudo para dar certo, você não acha? Claro, Marília, imagina, com você por trás disso tudo, ele não vai reclamar de nada. Não é, Sabonete? Você está em ótimas mãos. Obrigada. Agora ninguém segura Santana Empreendimentos. O Tucão que se cuide, hein? Não, a casa é perfeita. Tem cômodos ótimos. Dá uma puta fortaleza. Parabéns. Alô? Tucão? Nico Sabonete. Tô de volta. Tô telefonando pra participar da inauguração da minha fortaleza. Bem pertinho de você. E gostaria também de dizer que, em homenagem à senhora sua mãe, ela vai se chamar Buraco da Marcelina. Te agradeço, Sabonete. Eu só sinto não poder retribuir porque tu nunca teve mãe. Foi achado no lixo. Fugindo, hein, Taizinho? Eu vou ter que te levar, nem que seja na marra. Não toca nela, dá um tempo. Pra gente falar. Por favor. Por favor, que doca. Hein? Paz, que doca. Traga por uma hora, vai. O Tucão vai me matar se souber. Chamado
a ar do divino e associados, que se corrompe toda a cidade. Atrás do jogo vem o tóxico, vem o crime organizado. Nós, da polícia, cônscio de nosso dever, já temos prova suficiente para mandar o contraventor Tucão para a cadeia. E por muito tempo. Por favor, vão até aqui. Valeu, Tucão. Você foi malandro, me trazer logo aqui. Você lembra? Foi o nosso primeiro beijo. É. Faz tanto tempo. Aê! Não pode demorar muito aí não, hein? Pode rodar que eu pago. Para! Obrigada. O que é? E a minha cabeça? Como é que fica? E a minha? Márcio, não quer fugir comigo? Vamos. Vamos sumir. Seu Tucão, o senhor acha que eu vou acabar com o jogo do bicho? Compadre, eu sou um comerciante honesto, eu pago os meus impostos em dia e os livros da minha firma estão à disposição para quem quiser ser caro. E por que o senhor foi preso? A pergunta é ao delegado Paixão, que ele vai saber responder melhor que eu. É, rapaz, rapaz. E o senhor ali, o senhor está aqui? E o senhor ali, você vai desmanchar? A guerra vai continuar, seu Tucão? O crime organizado, aliado aos traficantes de drogas, forma uma máfia difícil de ser combatida. Mas eu não desisto, não. O Tucão tá solto, sob fiança. Ele não perde por esperar. É, doutor Paixão, estão dizendo aí que o governo vai estatizar o jogo do bicho. É verdade, doutor? Isso aí, vocês são muito engraçados. Vai perguntar isso pros homens do governo. Eu sou pago pra prender marginal. E isso eu tento fazer da melhor forma possível. É, doutor Paixão. E acaba neste momento de ser solto o maior banqueiro do jogo do bicho do Rio de Janeiro. Tucão, o rei do Rio. Marca um papo com o Nico. Quero resolver essa parada amanhã de qualquer maneira, Marília. Que bom! Até você me abandonou, hein? Ah, que isso. Eu perdi, eu sei que eu perdi, Marília. Também. A vida tem te tratado bem demais. Mestre, com licença. Desculpe. Preciso dar de mamar a minha úlcera. Foi o que eu ganhei na prisão. Você tem que beber bastante leite mesmo. Não mamou quando era criança, né? Claro. Como você, foi abandonado pela sua mãe com um mês de vida na rua.
Um cachorro que ficou sobrando. Melhor uma mãe puta do que uma mãe louca. Isso pode ser mal de família, hein? Melhor uma mãe louca que uma puta. Isso é mal de família. Mas nós não viemos aqui para conversar isso. O que você está querendo, Nico? O que nós queremos, melhor dito, exigimos, é metade da sua zona, que, aliás, sempre foi minha. Eu não quero saber de drogas no meu território. Meu trabalho é limpo, honesto e honrado. O meu também. Eu não obrigo ninguém a comprar minha mercadoria. Eu posso até ceder metade do meu território, mas sem drogas. Tá bom. Tô lhe oferecendo a mão, como você fez comigo um dia. Paguei um ano de cadeia e você 3 dias. Mas agora estamos quites. Eu já esqueci o passado. Eu já esqueci o passado. Eu já esqueci o passado. Eu esqueci o passado. Fazer que doca. Não tem jeito. Eu vi esse garoto crescer desde pequeno. O Taizinho não vai me perdoar nunca mais. Eu sei disso. Que tem que fazer esse trabalho de qualquer maneira. Senão eu não vou ter paz nunca. Foi uma questão de sorte. É, eu sei. Mas eu não vou falar disso com ele. Vamos tratar de negócios.
filha. Você é louca, Thaís. Você é maluca, minha filha. Você quer matar o seu pai do coração. Onde é que você andava, minha princesa, minha rainha? Eu procurei você pelo Rio de Janeiro inteiro. Eu não disse que esse filho da puta não vinha sozinho. Ele nunca cumpre o que diz, Thaís. É você, seu fedelho. Para, você tá mais folgado que teu pai. Para, eu vou te dar uma surra. Para! Márcio, para! O que você tá fazendo? Vamos conversar. De homem pra homem, garoto. Vamos lá. A gente entra num acordo. Nós dois. Conversando. Hã? Vem, Mar. Desce. Tá crescido, hein, Marcinho? Mas que susto que você me deu. O Tucão tá sabendo desse encontro? Não. Não. Quero que vocês saibam do seguinte. Eu vou cumprir o trato do meu velho. Fico com um negócio. Mas na cabeça. Você é muito garoto, Marcinho. Não vem com essa pra cima de mim. Não quer aceitar o negócio, sai fora. Se ficar, cada um continuará recebendo a sua parte. Como sempre. Ótimo. No começo tudo parece mais difícil, mas no fim, tá tudo certo. É. Manel! Em você. Tudo certo? Sem erro. Escolhi o figurino ideal. Chefe, você tá mesmo levando fé no papo daquele pilantrinha, hein? Tá na droga porque ele se rendeu. Mas a mais eu quero o respeito, porque ele agora é meu sócio e meu gêmeo. Governador do estado do Rio de Janeiro, Dr. Lionel Brizola, declarou hoje para a imprensa que a passarela do samba estará pronta e acabada para receber em grande estilo as escolas de samba neste alegre carnaval da democracia de 1980. Beleza pura, hein, chefe? 5 horas. Mestre Cacareco até que ia gostar. Tudo no ar, tá bonito. Na edição. Beleza. Cadê o Julinho? Ô, Julinho! Julinho, meu querido, chega aqui, por favor. Lindo. Tudo bem? Tudo bem? Tudo sob controle, meu querido? Tudo sob controle. Tá ótimo, tá maravilhoso, Julinho. Estou. Eu só queria um pouco mais de brilho nos olhos agora, que eu quero ver o mestre Cacareco vivo na avenida. Tá rindo agora, velho safado? Tá satisfeito, né? Mas só que dessa vez tu é o rei das alegorias. O rei do Rio, Cacareco. Agora sou eu. Olha só pra essa menina, que beleza. Olha só, Cacareco.
beleza? Vamos lá, vamos concluir, minha gente. Vai virar o rei do Rio na avenida. Thank you.